stars look like they're not shining. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful. Ui. A primeira lembrança que eu tenho do Lucas é dele bem novinho. Era o Japinha Gente Fina. Nós sempre fomos da mesma igreja, do mesmo bairro. Sempre tivemos assim, vimos um ou outro, mas nós nunca imaginávamos que um dia pudesse rolar alguma coisa. Até que em uma determinada época da minha vida, eu resolvi me entregar a Jesus de corpo, alma e coração. E a primeira pessoa que ele confiou a mim uma amizade fora do comum foi o Lucas. É, o tempo foi passando e cada dia mais nós ficamos mais amigos. Até que chegou um ponto que nós não conseguíamos mais nos desgrudarmos um do outro. Mas que falassem, porque o que eu não podia era me imaginar sem a presença dele, sem o sorriso dele na minha vida, porque já tinha virado rotina. Depois de muita oração, de muita confirmação de Deus, graças a Deus, Deus nos uniu e estamos aí. Bother asking if you look okay. You know it's safe. É, pra mim, ela é meio que meu equilíbrio mesmo. Ela é carinhosa. Ela é amorosa. Divertido. Espontânea. Companheiro, cuidadoso. Ela é minha melhor amiga. Ela é leal, ela é honesto. Ela é minha mulher maravilha. Ela é dengosa. Se eu sou dengosa, ela é muito, mas muito, mas muito dengosa mesmo. Como todo mundo tem defeito, ele também tem. Tudo tem que ser na hora dele. É, e ela quer tudo do jeito dela. Cheio de fãs. Ciumenta. Ele é mão de vaca. E ela é gastadeira compulsiva. E é enjoada. Eu não disse. Sai. A gente se completa. É. Tenho tanto pra te falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor.
so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know when I compliment her, she won't believe me. And it's so, so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I'll say. So beautiful, and I tell her every day. Oh, you know, I never ask you to change. If perfect's what you're searching for, then just stay the same. So don't even bother asking if you look okay. You know.